Ryder. A última cápsula deve estar logo adiante. Ok. Me deixa aqui e encontra um lugar para acampar. É melhor se apressar, Outrider. Tem tempestade forte chegando. Ótimo. Zahid, encontrei a cápsula. Vou lá. Parece que você não é o único interessado nela. Outrider, rápido. Preciso pegar os dados dessa cápsula antes da tempestade. Zahid, cápsula liberada, pode vir. Mas a anomalia está crescendo exponencialmente. Tudo que a gente fez para recuperar as cápsulas, armas, sementes para plantar, todo o conhecimento trazido da Terra, no fim, nada disso importa. Se a gente não conseguir impedir o que vem por aí, não vamos ter onde nos esconder nesse planeta. Talvez seja a hora de parar de se esconder. Um monte de aves demoníacas caindo do céu. Se nem elas se adaptam para sobreviver às tempestades, imagina a gente. As criaturas daqui sempre tiveram mutações rápidas com a anomalia, mas desta vez a alteração é forte demais. Onde está todo mundo? Não gosto disso. Thank you.
outra visão. Estão ficando cada vez piores. Corpo apodrecendo, cortado, mordido, congelado, sombras. Ela pode te ver chegando. Quem? É tarde demais. Não pode nos salvar. Você vai tentar. Vai te consumir. Shanna, eu não vou a lugar algum. Mas você vai. Eu sinto muito. Fique aqui. Vou liberar o caminho até o caminhão. A gente esteve aqui faz poucos dias. Shira, o que houve? Acabou. Eu achei que o sinal, as cápsulas, todo o plano dos Zahid, enfim... A anomalia destrói tudo. Não sei como vamos sobreviver. Ainda pode ter um jeito. Você! Seu traidor! Achou que a gente não ia descobrir? Mentira, qual é? Ele anda passando informações para os insurgentes, Temet! Não, eu preciso encontrar... Não, não, você não entende! Não, ele pode nos salvar! Salvar o quê? Tudo que a gente construiu já era. Cansei das suas missões de merda. Toda essa palhaçada de esperança. Levanta. Ok. Com quem você andou falando? Salvatore. Francisco Salvatore. Ele está com os insurgentes, mas é um cientista. A gente só troca dados. E nem cogitou me contar que estava falando com o outro lado? Me escuta. O que ele descobriu pode ser uma resposta. Mas ele sumiu antes de eu receber as últimas leituras. Sem ela, Esse é Salvatore. Se ainda estiver vivo, onde o encontro? Ele trabalhava atrás das linhas inimigas, em um lugar chamado Ravina Negra. Ravina Negra. É melhor não ir procurar esse lugar, Outrider. Por quê? O que tem lá? Um divergente. Tudo o que sabemos é que chamam ele de comandante. Ravina Negra é dele. Você não vai sair de lá com vida. Bom. Ninguém vai sair disso com vida se ninguém tentar. Vamos lá.